Em 1970, foi organizado para a Santa Cecília a duas vozes, mas somente em 1979 foi possível transformar o coral a quatro vozes mistas, graças à orientação da professora Isaíra Silvini. A grande lição vamos aprender, é ver o espírito do pequeno pinto antes de nascer. O desejo da escola é construir a sua sede própria, para não só ampliar as atividades existentes, mas também fundar outras atividades, como sejam a pintura, a escultura e o teatro.